Priscila descobriu que tem osteopenia aos 34 anos. Um exame de rotina apontou que ela tem diminuição de massa óssea. Eu descobri quando eu fui montar um plano alimentar, porque eu estava próximo ao meu casamento, procurei a doutora Nani para montar esse plano alimentar. Como ela trabalha com uma máquina que faz o apoio, né, que é o DEXA, que é uma máquina muito moderna, que faz essa leitura de nossa massa corporal, faz leitura de massa óssea, muscular, eu fui fazer o exame com ela e no exame descobri que eu estava com uma osteopenia. E aí ela me indicou para um ortopedista, que é um ósteo metabólico, e aí eu fiz os exames com ele e descobri que eu tinha uma intolerância à lactose. A osteopenia é um alerta que os ossos estão ficando mais fracos e, se não for tratada, pode evoluir para a osteoporose. A deficiência de cálcio é a principal causa da doença. Uma deficiência de cálcio hoje é vista assim, a mais importante, osteopenia e osteoporose. A osteopenia é o começo de uma osteoporose, que é aquela fragilidade óssea, que, por exemplo, o idoso cai e tem uma fratura, por exemplo, de fêmur. Então, quer dizer, ele pode ficar acamado e pode voltar nem a andar. E hoje tem se começado por causa da alimentação muito errada, excesso de fast food, refrigerante, pouca ingestão de cálcio, tem se começado muito mais cedo. Então, por isso que tem que se tomar um pouquinho mais cuidado com essa ingestão do cálcio para evitar essa osteoporose e essa osteopenia. O cálcio é um mineral fundamental para a construção dos ossos, dentes e músculos do nosso corpo. E ao contrário do que muita gente pensa, tem muitos alimentos que fornecem o cálcio. Não só o leite e seus derivados. 100 miligramas de sardinha, por exemplo, tem 437 miligramas de cálcio. Vegetais escuros, feijão branco, melaço, batata doce também são boas fontes do mineral. No caso do leite, é preciso tomar, em média, 4 copos por dia. É a poupança, né? Você vai fazendo uma poupança desde criança, que a sua mãe fala, ai, toma o leite, come o queijo, o iogurte, as verduras, as frutas também, que ajuda nessa absorção do cálcio. E a gente vai passando pela idade de adolescente, também tem que aumentar por causa do crescimento, o GH também. E vamos fazendo essa poupança, porque quando chega nos 30, a gente tem que ter a nossa matriz óssea mais ou menos formada, porque depois disso a gente não ganha muito, a gente acaba perdendo muito. E com os 45 anos, a gente acaba perdendo mais ainda a massa óssea. Segundo uma pesquisa da Fundação Internacional de Osteoporose, o brasileiro consome apenas metade do cálcio que deveria. Nós ingerimos cerca de 500 miligramas de cálcio por dia, mas o ideal são 1000 miligramas. E essa deficiência pode causar muitos problemas de saúde ao longo prazo. A Priscila já fez mudanças na alimentação para melhorar o consumo de cálcio e prevenir doenças mais graves. De 6 em 6 meses eu tenho que fazer novamente os exames, né, para verificar se está tudo bem, se está aumentando a minha taxa de cálcio, né, e melhorando essa massa óssea.